E aí, galera, Vanguard aqui com vocês, dando sequência ao nosso jogatina de Roguetech. Super bonita essa cena, só nascendo, olha só que coisa linda. Você não vê isso todo dia. É só deixar o jogo nessa tela aqui por uns 20 minutos que isso acontece. É, eu tava dando um tempinho pra pegar um cappuccino pra mim, que hoje eu tô sendo movido a café e ódio. Beleza, vamos dar uma olhadinha antes de começar a missão, tá, gente? Eu sei que eu falei que sempre a missão era primeiro no Bushwhacker, tá? Eu tava dando uma estudada, mais ou menos, de como funciona o headshot e tudo. Sem ter Battle Computer de headshot, esquece, tá? Headshot é totalmente sorte. Então, esses Battle Computers de Gunnery, Tracking e Medium Range estão ajudando a gente apenas a acertar call shot, beleza? Não tem muito o que fazer, não. Tá legal? Vamos dar uma olhada em ammo, que parece que eu tinha pego uma munição de LRM importante aqui, só que eu não tô lembrando. Eu tô cansado, estou fazendo besteira. Não, não pegamos não, eu tô viajando, não tô confundindo as coisas. Então é só isso mesmo, tá? Desculpa ter mudado a ordem dos tratores nesse vídeo, mas era só isso mesmo. Ok? É bom que quem queria ver quem só assiste as batalhas e não o feat, viu o feat do Bushwhacker. Então, Command Center. Vamos ver aqui o que que tem de missão. Vamos fazer uma de 2 skulls e meia, se der. Isso aqui é contra clã. Acho que dá pra fazer, hein, clã. E o salvage é bom? Vamos fazer. Tá, a gente não tá com problema de dinheiro de novo. Nossa, levar um hit de 3 na reputação dói, cara. Isso que é foda. Vai, vamos. Então, beleza, tá? A gente ainda tá usando o Happy ainda, porque o Hello Kitty tá resolvendo os problemas de diálogo dele na enfermaria. Vambora. Beleza, vamos lá. Command interface initiated. Parece um Anubis. Então aqui é o seguinte, a gente só tem que. A gente tem suporte, isso é bom. Bom, é o seguinte. Isso daqui é uma das missões mais difíceis do jogo, tá? A gente tem que destruir o líder, as forças inimigas, os reforços das forças inimigas. E no meio da missão geralmente aparece mais uma lance, tá? Essa missão é meia skull acima do que a nossa lance é capaz, tá bom? Então aqui tem uma lance, aqui tá o alvo. Vamos ver se a gente spota. Opa, ali já é o limite da área. E o mapa é minúsculo, tá? Então não tem para onde manobrar, tá legal? O que a gente pode fazer é spawnar exatamente aqui onde o jogo recomenda. E ter posição tática, tá? Vantagem de altura. Ó, e aqui tem outra lance, tá? Então tem uma lance aqui e o líder. Beleza? Mas eu acho que aqui é o melhor lugar por causa do high ground mesmo, tá? O jogo já deu o spawn certinho. Não. Não, não. Set deploy position. Se eu não me engano, é o shift que deixa eu fazer. Não, é o control? Eu não lembro. É o shift? Não, peraí. Tem um botãozinho, que eu não lembro qual que era, que deixa você dar deploy numa por uma, tá? Mas deixa eu ver como é que tá aqui. Adder, adder. Não. Vamos dar redeploy. Tentar de novo. Adder, adder, bushwhacker, não. Tem um pouquinho de paciência, tá, gente? Que eu não sei qual que é o botão. Então, paciência. Gnome adder é o que eu queria. Gnome adder é o que eu queria. Firemoth aqui, quase, na verdade. Vamos de novo. Gnome, Firemoth, Gnome Adder. Beleza, isso aqui serve, confirmar. Beleza. Então vamos olhar tudo que a gente tem que olhar aqui. Coisas problemáticas. Um Sentinel. Sentinel dói pra caramba se for do clã. Tá? Ele tem um balístico grande. Que mais? Black Laner. Nossa, eu amaria pegar um Black Laner. Black Laner é o upgrade final para o Firemoth. Quem viu o meu gameplay
da season passada do BattleTech sabe o quanto o Black Lantern é roubado. Krabby, 27B é expande energia. Tá? Esse Black Lantern aí é meu. A gente vai tentar a todo custo pegar ele. Clint. Um Coyote. Eu não sei que mech que é esse, tá? Ele tá com a skin do Anubis, mas não é. Incubus. Nossa, cara, essa missão vai ser pesadaça. Um Hector. Eu também não conheço esse mech. Catapult, mechzinho de 65 toneladas. Outro Clint e um Okushi. Cara, sério, eu não sei como que a gente vai sobreviver a isso. O que que é o nosso aliado? Um Wolverine. Tem mais coisa, não tem? Um Hoplite e um Eder C, que é de LRM15 com Narc, ok. E tem mais alguma coisinha aqui. Outro Adder de Pips. Tá, o Adder Prime. Era pra ser um Adder Prime, mas não é. Tá? Esse T aqui não me pergunta do que é. Vai ser pesada. Vamos lá. Legion. O Legion tá aqui. Quem que é esse? É o Tex, perfeito. Então o Legion vai dar mount no Tex. Confirmar. O Krabby não é alvo prioritário, tá? Ele vai estar tá com 4 medium pulse, alguma coisa desse tipo. Ou 2 large laser e 2 medium pulse, alguma coisa nessa linha que Krabby costuma usar. Krabby. No MacWarrior Online tem um cara que chama. Ah, eu não lembro. É Krabby não sei o que com Krabby Plan. Acho que é Krabby Man with a Krabby Plan. É um dos meus players favoritos. Incubus. Tá. E a gente não tem Spawn Protection, então a gente vai levar míssil a rodo até começar o nosso turno. Valeu, Devs. Beleza? Vamos pegar o Wraith. Vamos dar mount up no Farimoth. E dar o turno do Archangel, eu preciso tirar ele daí. Aí, beleza. Obrigado pelo turno do Archangel. Jogo, para de lagar, pelo amor de Deus. Isso, aqui é o lugar exato dele. Tá ótimo. Vamos começar pregando bala no Sentinel. Então a gente vai usar a munição ER, que tá longe, fogo. Me dá o turno do Turtus. Me dá o turno do Turtus. Ai. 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 Minimal damage on that hit. Quem que levou a porrada? Foi o Adder. Como é que você tá, afinal? É, pior do que eu gostaria que você tivesse. Segura, Arcanjo, só segura. Turtles, Sprint, com Mask. Com ECM no ativo. E a gente tem uma missão que é pegar esses Sentinels. Tá, os dois. Então, só vai. Sério que você consegue ir só até aqui? Tá com mask mesmo? Tá com mask. É rough terrain. Faz parte. Deixa eu ver se eu coloco ele. Não. Sério que não tem visão direta nele? O Black Lantern não é alvo prioritário agora. Esse aqui é o melhor que eu vou conseguir. Que Deus proteja a alma dele. 23 FPS, é isso aí. Aí antes que vocês falem, acredite, meu computador não é pouca coisa. Era para não, era para rodar isso aqui bem melhor. Tá, Sentinel, Chaff e Narc, é o que Deus quiser. Aí acertou o chefe, pelo menos. Continue com ótimo trabalho aí. Pior que ela tirou direitinho, tá? Ali foi o RNG que não ajudou. Ela mirou certo.
O Farimoth provavelmente vai ser destruído nesse gameplay de hoje, tá? A gente tem muita certeza disso. Tá o Adder. Vamos ligar o Enhanced Imaging. Pegar o ataque. 34, sério? É porque ele não se moveu ainda. Então vamos dar sprint, não tem muito o que fazer. Fica ainda pior se eu fizer isso. Não. Vamos atirar primeiro. Esse turno aqui é meio perdido por conta dessas spawn protection infeliz. Eu acho que o call é atirar no Crab mesmo, tá? O Incubus não é ameaça. O Rabo de Coyote também. Não sei nem se ele é, na verdade. É, o pego aqui é fritar o Crab mesmo. Bala. E aí, a gente vai mover num move 2, perfeito. E aqui. O motivo de eu estar movendo para trás com ele é para aumentar a altura. Eu quero ter esse high ground o máximo possível e não expor ele, tá? E o Happy. Eu precisava de achar linha de fogo nesse Sentinel aqui. Cara, esse Bushwhacker vai ser tão jantado, mas vamos lá, velho. Eu acredito no potencial dele de sobreviver isso aqui. 59, Thunder, Chaff, bala. Aí, beleza? Tiramos um cara perigoso do jogo, em termos de ter precisão para acertar o celeiro. Agora vamos ver se a gente vai sobreviver a todo mundo soltando pancada na gente. O Fire Moth e as Power Armors vão ser MVPs nessa daqui. O outro Sentinel agiu agora. Beleza, ele foi no Wolverine. Tá com Gauss ele. O Wolverine não vai acabar essa luta, viu? Esse catapulte tá com alguma coisa perigosa. Eu não entendi se é mortar, se é artilharia. É, eu não vi que arma que é, mas pelo barulho é heavy laser, tá? Vamos ver o quanto ele esquentou, que a gente sabe. É heavy laser, certeza. Crab Guy com Crab Plan. Dois large laser, dois medium laser, tá? É o fit dele. O laser azul ali é large laser. Ali parece, pode ser dois large lasers também naquele outro mech, tá? Ah, tinha um hoplite. Lennon, se você se mover pouco, você tá me obrigando a te fritar. Pior que não, tá? A gente provavelmente vai deixar pra matar esse Black Lennon aí por último. Porque a gente tem que farmar o dano nele pra não, pra pegar pelo menos duas peças dele. Ips. Ele acertou, só que. Armor Breach, quer ver que foi o Archangel que levou a porrada? Batata. Ele mirou nesse Adder aqui, errou o tiro e acertou o Archangel aqui atrás, tá? Como é que você tá, Archangel? Bem mal.
Bom, a gente vai ter que começar a dar sprint agora praticamente todo turno com o Archangel, então não tem muito o que fazer não. Heading out, full speed. E subir ele o máximo possível, porque isso coloca em dificuldade para ser acertado. Esse Sentinel aqui é o nosso novo alvo. Com munição ER mesmo, paciência, bala nele. Locked on target. A Wraith tá em quem? Nele, ótimo. Tá na hora da Wraith descer. Vou mover ela pra cá. Vamos ligar os mísseis dela. Pregar bala aqui. Ótimo. O Turtles, a gente vai dar reserve nele. Tá, ele vai agir depois de todo mundo por conta do mask. Ele tá com o máximo de evasão que ele vai ficar. Mesma coisa, reserve de novo. Roger that. Stand by. Mas o Krab acertou o Vove. O Legion. O Legion tá no Tex, não tá? Tá no Tex. Então, você dá reserve? Isso aí me soa ATM com munição DF. Você continua no reserve? Golve de Ultra C5. Armado até os dentes esse golve. Pegou o Narc, interessante. O Wraith levou um baita de um tiro ali. Off tá de boa, é só uns relinhos só. Beleza. Pegar o Harp primeiro. E vamos ver se a gente consegue um Direct Line of Fire decente em alguém aqui. Se eu não mover ele. Isso é uma atitude extremamente estúpida, mas é só pra ver. 71%. Tem muito Mac, cara. E o mapa é muito pequeno. Bom, de todo jeito a gente tem que mover ele para um lado ou para o outro. Vamos ver se a gente consegue dois de evasion numa floresta aqui. Então. Quem tá judiado de HP é você. Nossa, 52, credo.
Eu acho que eu vou empilhar dano nesse Crab, cara, e desencanar do resto da galera. Vamos matar ele logo, velho. Só que aqui eu vou usar a munição Thunder, tá? Vai fazer sentido para vocês. É porque eu não quero que o pessoal puxa todos os meus mechs aqui nessa montanha. E aí vai fazer isso. Então, vamos tentar desencorajar ela pondo um campo minado gigante aí. O Hector ali tá aberto. É, talvez trocar o alvo pra ele. Vamos ver. Beleza. Turno do Tex. O Tex tá por enquanto bem. Vamos manter as coisas assim. Aqui eu vou atirar primeiro com ele, porque eu quero dar uma movimentação mais pra baixo, tá? 77 no Krabby. Quem que era o Hope Light? Ele tava aqui no canto, não tava? Hector, Clint, Phoenix, Cataputa, Sentinel. Ué, cadê o cara? Gente. Ah, tá aqui. Hector. É o Hector, na verdade, que tava pregando bala. É, mas aí eu não atiro os medium pulses, não rola. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um sprint pra ele não levar a pancada. Aqui tá fora do range, então não resolve. Aqui tá dentro do range. Só que não dele. Do Crab. Beleza, vai ser o Crab então. Que acertar é lucro, só pegar bala. As duas ultracês acertar. Foi bom o dano. O Legion. Eu vou ativar ele já aqui onde ele tá, tá? Porque eu não planejo mover o Tex mais pra frente. Então, o que ele tem aqui é o que ele vai ter. Vou ver ele pra cá. Continuar marcando o Crab aqui. Se a linha vermelha não tivesse me enganado, era o plano. Bom, vamos ajudar o dano no Hector, tá? Que é o melhor alvo ali. Isso aqui é streak, se não for acertar, não é munição perdida. É, isso aí é artilharia. Agora eu vi o dano. Esse catapult, se ele decidir atirar no meio dos mechs ali, meu Deus do céu, eu tenho dó de mim. Beleza, ele errou. Ótimo. Aí agora é o turno do Turtles. O Turtles a gente vai dar um sprint do amor aqui. O Mask ainda tá ligado? Tá, ótimo. Vamos achar um move decente para ele com 6 de evasão, que não joga ele no meio dos inimigos, por favor. Vamos desligar o Mask. Não precisa disso tudo, não. Eu vou pôr ele aqui. Aqui ele tá safe. E vai dar SM pro nosso time um pouco. Beleza? Done. É o turno da Wraith.
A Wraith agora vai tankar um pouco. Vamos dar jump com ela. E vamos pular pra cá. Beleza? Vamos fretar tudo que ela tem no Krabby. Destruímos um double hit sync dele. Titio Archangel. Eu vou dar um sprint só pra pôr a dificuldade de move nele, tá? E vamos mover ele pra cá. E o nosso alvo ainda é o Krab. Destruímos mais um double hit sync dele. Se ferrando com força nuclear ali. Lá se foi a outra C5 dele. O Tex, atirar primeiro e correr depois. Tem tiro no Crab? Ótimo. Dá pra dar um offensive push? Cai de 77? Não, esquece. Ataque normal mesmo. Então, onde acertar, acertou. Foi mais um monte de hit sync pro saco do Krab. E agora a gente vai mover com o Tex pra cá. Não. Não. Aqui. Aqui tá bom o suficiente. Não pode deixar as costas dele exposta, porque senão a galera, todo mundo aqui vai atirar nele. Tá? Agora é o turno do Legion. O Legion, vamos só mover ele. Não vai ter tiro se eu mover ele ali. Aqui ele também não tem. O Legion é muito baixinho. Então vamos pular. Não adianta também mover. Opa, aqui ele tem tiro. Achamos. Pegar o Krab. 30% é streak. Não é desperdiçar munição. Às vezes a gente dá sorte e explode um motor ou alguma coisa. É, tá demorando muito pra matar eles. Vai, Adri, faz alguma coisa além de correr. Isso, boa, Adri. Beleza, um Krab é menos. A Wraith tá fazendo o que eu queria que ela fizesse, que é tankar pro time. Segura, Wraith, segura. Nossa.
É, esse catapulte aí tem que morrer logo. Ele é o nosso próximo alvo prioritário, tá com. Porque se deixar ele solto, ele vai matar todo mundo na hora que esse Adder morrer. Então, sprint, mask on. Calcula, por favor. Isso. Aqui. Going full throttle. Vamos tentar narquear e dar chave nele. Ai. Reporting internal damage. Um cubo, sério? Ele tá tão fácil assim de acertar. Se ele tiver mesmo, ele que vai levar a bala. O pior é que ele tá mesmo. 59 com visão obstruída. Tá, vamos descobrir como a gente desobstrui essa visão, então. Meia cinco, vamos lá. Aí a gente vai mirar no Incubus e a gente vai usar um LRM de Chef, porque tá todo mundo amontoado, tá? Então é vantagem. E vamos pôr esse tag no começo. Bala. Tag errou. Beleza, pegar o Legion agora. O Legion eu nem vou mexer ele, tá? Deixar ele pra ser o alvo mais exposto, de propósito. Vamos continuar atirando no Incubus, então. Já que o Incubus foi o escolhido. Beleza, acertamos todos os SRMs. A Wraith. Bom, a Wraith só tem uma missão na vida dela, que é sobreviver, então jump. Se ela puder sobreviver dando porrada no Incubus, melhor ainda. E ela pode. Então é aqui. Vamos virar pra cá. Roger. Tá. Fritar bala no Incubus. Demo um crítico no motor dele. Solid connection on that one. O Archangel. O Archangel agora é o seguinte, ele tem a missão de não morrer, é a primeira. A segunda é não acertar ela e pegar essa desgrama desses incubos. Aqui. Beleza, tá perfeito. Vamos lá. Cubos. Vamos ver se a gente consegue usar a munição standard. Consegue. Ótimo. Bala nele. Ok. Bom.
Eu ainda não tô nem um pouquinho confiante de que a gente vai conseguir sobreviver isso aqui. Pegar o Tex. Cadê o Tex? Tex tá longe pra pênis. Tex, Tex, Tex. Sprint? Dá pra chegar ali com o move? Dá. Então vamos só no move mesmo. Eu sei que isso aqui expõe pra caramba o Tex, mas paciência. Então vamos lá. Aí aqui o Incubus, beleza, a gente tem chance de tiro nele, vai nele mesmo. A gente errou um tiro aqui. Para de acertar ela! Relaxa. Você tá bem, Wraith, é só uma injury só. Você tem mais quatro ainda antes de morrer. Ah, o Friendly Fire. Beleza. É aqui, vamos dar outro sprint. E vamos tacar ele atrás desses caras, se tudo der certo. Isso. Perfeito. Passar em cima de todas as minas, né? Aí, beleza. Não passou, não. Aí aqui. 37, 84. É aqui mesmo que a gente vai dar o tiro. Tá, a gente vai dar chefe nos três. E os três não vão conseguir acertar a lateral de um celeiro. Beleza? Principalmente porque eles estão dentro da área do ECM também. Perfeita a movimentação. É, o Incubus correu, ótimo. Talvez esse Adder aí tá sem arma agora. Então ele foi o primeiro sacrifício. E de novo, movimentação errada daí, tá? Ela devia ter ido pro high ground. O Tex tá levando um pouquinho de friendly fire do Gnome ali. E olha o tanto que é mongoloide. Em vez de dar move e dar um brace para tirar um unstead, ela tentou dar um sprint. Segura o Firemoth, que você é o próximo alvo agora. Levamos um crítico ali. É o que eu falei, tá, gente? Se perder o Firemoth, paciência. Essa missão aqui é ridiculamente difícil. Beleza? Pelo jeito, o Black Laner é o próximo candidato ali da turminha. Já que o catapult não tá facilitando. Ai. Ai, ai. Lembra que eu falei que esse catapult ia matar todo mundo se a gente deixasse ele solto? Pois é. É o que ele tá fazendo. E na hora que as minhas duas Power Armors morrerem, a Firemoth talvez morrer, acabou o resto do time e vai morrer em seguida, tá? Muito rápido. Ok, vamos pular com o Chaff, atirar o AC, o rifle e acertar. É isso mesmo, RNG. Por isso que eu gosto de você. Cadê aquele catapult? Tem tiro direto nele de algum lugar aqui? Óbvio que não, né? Ele pulou exatamente no lugar que eu não tenho tiro direto. Hyper Assault, você acerta daqui? 52? Não. 81, beleza, é aqui mesmo que você vai. Quero nem saber do resto. Vamos fritar esse catapult, vai. Eu já devia ter feito isso no último round. Vai custar caro se a gente não fizer. Ai. Ele levou um gauss na boca.
A Wraith, enquanto ela não levar a metralhadora, ela tá bem, tá? Mesma coisa o Legion. Eles estão aqui pra apanhar mesmo. Vão sair machucados, mas não tem problema. Ele acertou um friendly fire lá atrás. Destruiu o PPC dele, ele não é mais ameaça. É a Wraith? O foda é que a Wraith tá numa posição tão boa que eu vou dar só o reserve com ela. Deixar ela pra agir por último. Que de verdade, ela tá na floresta, pulou e tá no meio do time inimigo. É literalmente a posição ideal. Todo mundo que tentar acertar nela é mais chance de fazer dano nos amigos do que em alguma coisa. Igual ali, ó. Tá vendo? Ele não acertou um tiro nela, ele acertou um monte no Sentinel aqui. Light damage. Holding firm. Ai. Alguém perdeu um torso ali pelo jeito. Ou uma perna. Beleza, o Tex tá fora, tá, gente? Felizmente ele levou a porrada. E ele era o nosso mech com maior poder de fogo. Segura, Tex. Tá segura. Tá o Legion. Vamos mover ele. Sem pular, sem nada. Só mover. E eu deixei ele só movendo. Porque eu tinha certeza que o pessoal ia focar ele, não o Tex. Tá? Por isso que eu deixei ele paradinho, quietinho. Só que eu cometi um erro com o Tex, eu pus ele na beirada. Então ele era um alvo fácil. Tá? Foi posicionamento errado meu ali, que custou a porrada que o Tex levou. Segura, Tex, você só tem que não morrer, só isso. Beleza, aqui vamos dar sprint. Desligar esse mask antes que ele exploda. Aqui. No shooting, just running. A gente não tem mais chave, então é só Narc mesmo. Locking on target. Narqueamos ele, ótimo. O Archangel vai fazer a festa. Não atira no Tex. Aí ele tava quente, ele optou por não atirar, ótimo. Segura, Tex. Segura. O problema é que o Tex tá sangrando. Vocês sabem o que acontece, né? Ele vai entrar em pânico, eventualmente, vai ejetar e destruir o nosso cockpit super roubado. Ele mirou no Tex, tá? O Bushwhacker levou dano por tiro perdido.
Lógico que a gente levou um hit na cabeça, né? Com toda a evasão do mundo. Aqui, Angel. Preciso só do tiro no catapult. A gente consegue tiro direto nele se eu mover você pra cá. Roger that. Beleza, 81%. A munição HE chega lá? Não. Então, 81 na standard. Taking the shot. Ah, na verdade, aquilo lá que ele tá usando é artilharia Thunderbolt. Que é ainda pior. Core Explosion. Nice. Wraith? Wraith tá na hora de você pular pra proteger o Tex o máximo que você puder. Então, basicamente é pular de uma floresta pra outra. O Incubus é o alvo dela. O que der pra acertar é lucro. Talvez ter dado o Brace em vez de ter tirado fosse uma ideia melhor, mas vamos lá. Plano de cada vez. Bela tentativa, mas não. O pessoal tá falhando no teste de shutdown, hein? Happy? Yes, boss. Happy, se eu te mover aqui, você ainda tem tiro no catapult. E aqui também. Então é aí que você vai. Beleza? Continuar sentando o dedo nele. Com o chef. Roger that. Erramos o tag. Aí pegamos um dos Thunderbolts dele. Aí beleza, ele foi no Sentinel que tava com shutdown. Perfeito. Pegou a Arma Explosion no torso. Matou o Sentinel. Tex, meu amigo, como é que você tá? Você levou headshot, não? Tá, agora alguém me explica por que que ele tá com duas injuries se ele perdeu só a perna e não levou headshot. Não era só perder no torso que levava injury? Vai entender. Bom. Ué, mas o Enhanced Image tava com 0% de failure. Viu, hein? Bom. Nove activations, unsettled. Tá bom, primeira coisa, stand up. Segunda coisa, vigilance. Terceira coisa, um de move. Recuar o máximo que der. E agora a gente escolhe um alvo aqui e prega bala nele. Que na verdade não, a gente vai dar brace porque eu não quero ver você levando mais tiro. Às vezes a gente ainda consegue salvar esse cockpit, hein? Deu certo o Vigilance. Aí agora a gente vai só ficar dando first aid nele pra ele não entrar em pânico. Tá, o Tex tá fora. Aí deu certo. Catapult errou o tiro de Thunderbolt dele. O Legion. O Legion tá na hora de bancar o herói um pouquinho. Quem que a gente tem aqui? O Hector. O Catapult. Ele não tem range para pegar esse pessoal. Acabou já os mísseis, então a gente tá na base dos lasers agora. Vou mover ele pra cá. Esse carinha aqui é o melhor alvo para ele. Tá, o Legion meio que tá fora também. Tipo, ele tá numa posição que ele não vai fazer nada e ele já gastou as armas dele.
O tiro foi no Tex, tá? Só que errou e pegou o Clint. Foi isso mesmo, não foi? Quem que levou esse tiro? Tex, tá bem? Tá bem. A Ultra C2 dele não foi destruída, tá? Só que a munição tava nessa perna. A gente ainda tem outra caixinha de munição, isso aí não tem problema. A Wraith. Vamos continuar nossa operação Pulinho do Amor aqui. Na verdade, eu vou dar um reserve com ela. De novo, ela tá numa posição boa. Turno do Archangel. A gente quer achar atiro no catapult. Ele tá de que lado agora o catapult? É, não tem por que muito atirar nesse catapult, tá? Do jeito que ele tá, porque ele tá com o lado errado exposto, mas vamos ver. As opções são pegar esse Sentinel aqui. Só que aí eu tenho que mover o Archangel pra um lugar que eu não tô confortável. Se eu mover ele pra cá, 71, tá bom. É isso mesmo que nós vamos fazer. Pregar a TM Standard. O HE tá fora de alcance, né? Imaginei. Então, bala. Quem sabe a gente não dá sorte e pega o torso dele, alguma coisa. Esse Black Lander aí tá caçando aquele Cougar. Quando eu falo Cougar, tá, entendo um Adder, é a mesma coisa. Internal structure damage. Vamos pegar o Turtles agora. Lembra que eu falei lá no começo do headshot de Machine Gun? Ele levou um headshot de Machine Gun e perdeu vida. Que foda-se, tá? Beleza. Sprint. O Mask tá desligado. Eu quero ir nas costas desse filho da mãe aqui. Que é exatamente aqui. Nossa, 30%. Bom, 30% é melhor do que 0%. Ah, não pegou esse. 63, melhor. Bala. Aí acertamos o Narc. Eu fiz isso porque como ele tá quente, ele se moveu muito pouco. Então é uma ótima oportunidade para ele ser marcado. Pegar a Wraith. Aí com a Wraith. Vamos pular nas costas dele. O certo era eu dar brace com ela, mas eu quero tentar fazer o máximo de dano possível, tá? Eu vi esse PPC batendo nela. Quem que falhou no shutdown ali? Acho que foi o Hector. Né? Câmera maluca. O Bushwhacker tá em cover? Tá. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui com ele. Bloqueado tiro, esquece. Aqui tá numa posição muito boa.
Então vamos dar um move nele. Mover ele pra cá. Só pra pôr um de evasão nele. Que o Bushwhacker vai ter que tancar um pouquinho agora. E vamos explodir se der esse cara. Só que aqui eu não vou pôr chef, tá? Eu vou pôr. Na verdade eu vou pôr sim, porque mesmo esquema, vai dar sensor jam neles todos ali. Aí, Gauss Rifle Crit, nice. Beleza, ele errou. Isso aí era meu medo, era levar esse Gauss, deu certo então. Incubus continua tentando matar a Wraith. O Legion. O Legion pode ajudar a gente contra esse Black Lanner aí. Vamos dar um move e ver aqui qual dos dois que a gente vai pegar. 50%, 63, então é o Phoenix. Beleza, pau nele. Aí ele errou, ótimo. Beleza, a Wraith de novo. Mesma coisa, tá? Vamos continuar pulando e vindo sempre nas costas do rabo de coiote. Uma hora a armadura dele vai desistir. Parece que o jogo virou, não é mesmo, Mr. Rabo de Coiote? Guarde, não dá taunt no inimigo. As coisas meio que deram uma estabilizada, tá? Aqueles dois Core Explosion e a AI ter destruído o Sentinel ajudou muito a gente. Beleza? O Archangel de novo. Vamos usar ele com sabedoria. Esse aqui é nosso alvo, esse Sentinel, só que a gente precisa de um Direct Line of Sight nele. A linha rosa indica que a gente não tem. Daqui de onde você tá, você tem? Também não. Era bom mexer ele um pouco. Opa, achando. Sem querer, tá? Perfeito, é aí mesmo. Então vamos tirar esse Gauss da partida. Engine destroyed, perfeito. Motor XL. O Turtro está bem por enquanto. Quem que é o próximo da lista? O Clint? Provavelmente. É o Clint ou o Catapult. Vamos voltar para o Catapult, porque tá no ciclo de eu dar um Narc nele. Não tá good enough essa movimentação, não. Hora de ligar o mask. Aí. Perfeito. É aí mesmo. Acknowledged. Levar mais uns tirinhos de machine gun na cabeça pra levar mais injury.
beleza? Só pegar o Narc nele. Target lock on enemy 6. Cacete. Esse carinha tá carregando a gente, cara. Eu adoraria ter um de evasão, pelo menos. Isso aqui dá. Lucate, beleza, é ainda. Moving to position. Vamos lá. A gente vai continuar usando o Chef, tá? Então, bala nele. On it. Só pra vocês saberem, munição chefe não tem chance de dar crítico, tá? Como é que tá o pânico aí, amigo? Unsettled, beleza. Então, first aid. Improve to confident, isso é bom. A Wraith. Wraith vai continuar fazendo Wraith Zeus, então jump. Pra cá. Continuar pregando esses lasers nas costas dele. Aí a gente abriu um torso. Destruímos munição de ATM dele. Ok. O Turtus pode dar reserve. O Verdinho perdeu mais uns pedaços aí. Segura, Volve. É o Archangel. O Archangel é a mesma coisa, tá? A gente só quer tiro no Cat agora. Então vamos mover ele pra cá. Location confirmed. A gente ainda tem 48 tiros, estamos bem de munição. Pau no cat. O dano que eu tô fazendo nesse torso é transferido pro CT, tá? Target confirmed. Então não é perdido isso não. Tá, todos esses 6 de dano aí que estão subindo estão sendo transferidos. Eventualmente ele vai ficar sem armadura no CT. Segura. Esse incubus ainda vai matar o Wraith ainda. Legion. Legion move pra cá. Sai de perto desse Black Lantern. Prega bala aqui no Phoenix. Bons tiros. Tá. Cada pouquinho ajuda. PPC já era, o Phoenix não é mais ameaça também. Agora as três ameaças é o Clint, o Catapult e o Boss. Tá. Não necessariamente nessa ordem. Aqui Reserve. Esse aqui vai ser o episódio mais longo da série. 1h04 já, cacete. Ainda tem bastante espaço no HD ainda. Happy? Standing by. O Happy tá na posição certinha, eu não quero nem mexer ele. Quanto que é a tua chance de acertar esse cat desse jeito? 86? Vai. Sem mexer, hein? Isso aqui é arriscado, pra não falar estúpido. Vamos dar um Precision Strike. 59 pra pegar o CT. Vale o risco? Vale, tá? Eu sei que a chance é bem mais baixa, mas vale a pena o risco. E se pegar, mata ele. É, não pegou muito bem, não.
Segura, Volve. É, ainda não. Got it. Waiting for my opening. Vamos ver o que o Hoplite vai fazer. Aí ele foi no CAT. Ok, agora eu retiro tudo que eu disse. Valeu muito a pena aquele tiro do Gauss no CT. O PPC dele foi certinho no CT. Talvez tivesse feito a diferença. Então, o Tex até que tá com um humor bom agora, só que só para mostrar para vocês, a gente não vai atirar, mas a precisão dele 40%, não vale a pena, tá? A melhor coisa que eu faço é ficar dando first aid nele mesmo e garantir que ele vai continuar de boa. Agora é o turno do Turtles. A gente já limpou tudo que precisava morrer de cá, tá? Agora a gente tem que focar aqui. Então vamos lá. Desculpa a tosse. A gente quer vir aqui nas costas dele. Full speed, no target. Me fala que eu lembrei de desligar o mask. Ufa, eu lembrei. Beleza. Tá tudo certo. Rabbit, na verdade, eu não lembrei, não. Eu esqueci. Ups. Então, Narc na bunda do Rabbit Coyote. O Narc dura 2 turnos só, tá? Foi no Tex. Tex, só segura, filho. Você tem muita armadura ainda. Só não pode ficar em pânico. Desce desse cockpit aí e vai se curar. Beleza aqui nossa Power Armor. Power Armor. Ah, o Incubus vai destruir ela se eu não pular, tá? Então vamos pular. E eu vou além, vamos pular pra cá. Ainda tem 30% de chance de acerto, tá bom. Beleza? Continuar nas costas dele. Aí foi mais um tiro onde tinha que ir. Ele tá estressado, isso é bom, fica mais fácil acertar ele. Beleza? Pegar o Archangel agora. Temos que achar tiro aqui com ele. Archangel, tá na hora de você continuar covarde. É meio arriscado fazer isso com ele. E ele não pode levar dano no lado esquerdo. As costas dele tá bem. Não, na verdade, se eu fizer isso, ele levar um tiro no braço, ele perde o ATM. Tá, ainda não tá na hora de arriscar o Archangel, não. Vamos ser mais safe com ele. Dá um move pra cá. Manter ele no high ground, que aí não vai atirar nele por conta da dificuldade de chance. Beleza? Me fala que dá um alcancezinho daí. Não, não deu. Então, standard ainda. A gente tá meio ficando sem munição já. Target acquired. Beleza, foi um bom dano. Legion. Good to go. Ah, o Legion tá num lugar horrível. Move pra cá. Vamos tentar começar a deixar o Black Lantern desconfortável. Firing on target. Systems recycling for another shot. É, o Clint não é o alvo que eu iria, não. O Clint, apesar dele ter um rifle, que é um dano pinpoint alto e tal, ele é um mech primitivo, então. Tex não morre. Não perde o braço. Beleza, hit 5 a gente repõe. Isso aí não é o problema. Tá, esse Black Lantern acabou de virar a ameaça. Tex, vem cá. Tá na hora de você fazer alguma coisa construtiva. Tipo, você não pode dar sprint por causa da sua perna. Você tá com o lado esquerdo da frente danificado. Então, é aqui que você tem que vir, desculpa, isso. As suas costas, tá bem? Tá. Então vamos expor isso aqui, que é a melhor coisa que eu posso fazer. Ele vai levar muito tiro nas costas no próximo round.
Nossa senhora. Vai lá, fião. 20% é melhor do que zero. Não precisamos destruir esse Black Lantern, senão ele vai acabar matando alguém aqui. Eu queria farmar ele, mas não vai rolar, não. Beleza? Pegar o Turtles. Desligar o Mask. Obrigado pelo aviso, jogo. Vamos dar um sprint pra cá. Passar em cima de todas as minas. Ou desviar delas. Ok. Vamos tentar narquear esse Black Lantern. Certo? Droga. Fail to connect. Beleza, ele não foi no Tex, ótimo. Acho que o Tex tá fora do line of sight deles. Pegar tio rap. Tio rap agora tem a missão de vir pra cá. É, não sou muito fã de deixar o lado direito dele exposto, mas é o que vai ter pra hoje. Pega tio Lanner com munição chefe. Prega bala nele. E acertou o tag, ótimo. Cegar ele o máximo que a gente puder. Vai lá, Hoplite. Mostra que você sabe jogar de time. Não, não sabe. Precisava tanto que o Archangel agisse antes daquele Black Lantern. Aqui é o cara que eu tô procurando, velho. Então, mesma coisa, vamos pular pra cá. Virar ela. Continuar fritando as costas dele da melhor maneira que a gente puder. Aí, mais um tiro no torso. Aí o Tex. Aí o Tex a gente vai usar vigilância. Não tô nem pensando, deixa eu fazer isso. Tá. E o que a gente pode fazer de útil aqui com ele? Tirar ele do line of sight do Black Lantern. Talvez, muito talvez, se eu mover ele pra cá, que tem line of sight obstruído. Mesma coisa aqui. Eu acho que fazer essa movimentação aqui é a melhor chance dele. Só que não, porque eu não posso expor o lado esquerdo dele, senão o Black Lantern vai jantar ele. Talvez isso. Bom, é o menos errado, tá? Beleza? Aqui o Enhanced de imagem dele off e vamos dar Brace. Ele tá estressado. They're flanking. Beleza, o Incubo está ocupado com Fire Mob. Ótimo. Bom que ele não tá atirando em quem ele mataria. Cadê o Legion?
Legion, você vai ser o boi de piranha pro Black Lantern. Vocês sabem de onde surgiu essa expressão boi de piranha? Antigamente, o pessoal, quando precisava atravessar os bois no rio, tá? Não sei se isso é verdade ou não, mas a história é essa. Eles jogavam um boi para as piranhas tudo ir lá e comer ele, e enquanto as piranhas comiam esse boi, eles atravessavam o resto do rebanho. Tá? Mas eu duvido que isso é verdade. Tá? Não faz sentido fazer isso. Tipo, não é como se boi fosse algo sacrificável dessa maneira. Esse Fênix aí tá sendo o MVP do time inimigo. Aí o Arcanjo agiu, ótimo. Tá, o Arcanjo a gente vai ter que ser extremamente agressivo com ele. Tá, porque eu preciso dos meus mísseis ER rebentando esse Black Lantern. Então vamos lá. ER não, desculpa, é HE. Vai lá, Arcanjo. Mostra pra ele quem é o chefe. Aí, beleza. Machine Gun Explosion. Left Torso Destroyed. Ele não vai fazer nada agora. Então, ele vai provavelmente passar o turno dele. Happy. Happy, você tem uma missão na tua vida que é nem se mover. Tá, a gente pegou o torso do Black Lantern. Foi lindo. Agora a gente vai atirar mais chaff ainda nele. Outro tiro de Flamer, Tag e o Hyper Gauss. Beleza? Com a quantidade de chaff que ele tá, sem brincadeira. Se ele conseguir matar o Tex, pode parar de jogar esse jogo aqui e ir pra outra coisa. Tá? Porque, tipo, a gente quebrou o mech dele inteirinho. Ele tem duas armas de energia e um SRM6, tá? Então é nada isso daí. Beleza. Crise avertida, eu acho. Cadê quem eu tô procurando? De tio Noobs. O Mask tá desligado, ótimo. A gente ainda tem Nark? Tem. Então vamos pôr ele aqui. E ainda tem coisa pra caramba pra matar, tá, gente? Beleza? Nark nele. Errou. Tudo bem. Aí o Lenner tá em pânico. Se ele ejetasse, seria perfeito. Vai lá, Hoplite. Aí, mirou em quem eu queria que você mirasse. Aleluia. Custava ter feito isso 3 turnos atrás, cacete. Beleza. Bom, oficialmente agora as nossas Power Armors estão safe, tá? A gente não vai perder elas. Eu espero. Então vamos ver se a gente consegue pular nas costas dele aqui. Consegue. Manter sempre o tiro nas costas dele, se possível. Não vai durar, eu acho, mas podemos tentar. 37, nada mal. Aí, pegamos o torso dele, ótimo. A Wraith carregou o peso dela muito hard nessa missão. Até aqui, vamos. Sério? Então você vai ficar onde você tá? Como o Black Lantern tem pouca arma, ele tecnicamente não é uma ameaça. Fogo. Errar os 3 tiros de 50% é isso aí. Já o Legion tá sendo uma decepção. Vouvi tá levando tiro no CT. Aí o Archangel vai agir agora. Vamos caçar onde ela pega o Black Lantern.
Quase, quase. O guardião é ele. Você não sabe como ele se identifica. 2022, você não pode falar essas coisas. Bom, a gente vai pegar ele com tiro obstruído mesmo. Expor o lado esquerdo para ela não perder essa perna direita por tiro perdido. Beleza? Não vai fazer diferença, ele vai continuar levando a porrada full. Nossa, lindo o padrão dela, pegou o torso. Beleza? O Tex agora vai continuar nos first aid. O Turtles vai continuar no sprint. É, eu não quero arriscar ele tanto, não. Sprint 4, tá bom. Tentar mais uma vez o Narc. Pegou, ótimo. Aí, Engine Destroyed. Vai dar uma parte só, mas tudo bem. De novo. Tá, essa missão aqui, eu queria muito pegar esse Black Lantern, mas não vai rolar. Essa missão aqui, a gente vai catar os cacos do que sobrou dos nossos mechs depois dela. Beleza. Rap de novo. O Rap é o único mech nosso que tá em condição boa de combate, tá, gente? Então vamos mover ele pra cá. Aí vamos pegar o Coyote. Vamos atirar só o Gauss. Tá? Porque ele tá em Guarded ou sei lá o que diabo ele tem. Desliga o Flamer também. Aí, a gente faz mais dano. Bala. Tá, ignorar a cover dele. O Legion. Vamos mover ele pra cá. Fritar o Clint. Ou errar tudo, que é o provável. Só porque eu falei, ele ficou puto e acertou. Reclamar é sempre o segredo da vida, menino. Bom, aqui a gente tem um alvo especial para ela. Só que acho que ela dessa vez não vai ter o tiro nas costas dele. Vai sim, aqui. Por 13%. Oh, acertou de novo. Obviamente ele pulou e acertou de novo a Power Armor, né? A chance de um tiro desse daí acertar é menos de 10%, tá, gente? Isso é insano o que esse Clint tá fazendo. A RNG tá totalmente do lado dele. Motor XL, só que é do clã. Archangel. O Archangel agora tem outra missão com munição HE. Essa missão chama Clint. Nossa, sério, que chance de acertar. Ah, é porque ele pulou. Então, pera aí, vamos mudar a missão dela para Rabo de Coyote. 65, dá para conseguir mais que isso? 81 é melhor. Vamos lá. Bala nele. Aí a gente desestabilizou ele. O Turtles, desliga o Mask, Sprint. Vamos dar Sprint pro outro lá, não pelas minas, o seu mongoloide. Aqui tá bom.
continuar acertando os narcs nas costas. Faz 5 de dano, tá? Ou errar 80% de qual é rolo. Negative damage. Não acerta a perna dela. É crit ou destroyed? Essa é a minha pergunta. Só crit, beleza. Mas tem que tirar a Kenji da luta. Tex, como é que você tá? Unsettled, então. First aid. Improved to confident. Ok, nice. Vai, Rupilat, explode o Clint. Alguém tá sem munição. Happy? Good to go. Location confirmed. Tá, mesma coisa, só o Hyper Assault tá perto demais, ups. A gente tem outro alvo? Tem outro alvo. Por que que o jogo não tá registrando a chance de acerto? Ué, quem que é o terceiro alvo que eu vi ali agora? Ah, é o Locust. É o Locust, não é ameaça, não vamos atirar nele não. Bom, vai no Clint então. Flamer, Tag e LRM, só que com munição só. Tava na esperança de derrubar ele. A Wraith eu vou arriscar um pouquinho, tá? Porque ela ainda tem 3 Power Armor sobrando. Eu vou mover ela em vez de correr, pular ou qualquer coisa. Porque ela tem uma chance de acerto mais decente. Que ela acertou os 3 tiros. O Turtles, não tem muito o que fazer com ele, então. É dar um sprint. Ali é péssima ideia pôr ele. Vamos pôr ele aqui. E vamos ver o quão bom ele é com esse Narc. Que se ele acertar o Narc, eu acho que derruba o Clint. Vamos tentar. É o último tiro dele. Errou. E acertou a Power Armor lá atrás. Boa. Legion, você é abençoado, hein, filhão. Move pra cá. Bala nele. Só tem que dar um relinho no CT. Fail. Deve ser um trabalho pro Adir com os braços fantasmas. Valeu por ter destruído a LBX-10 dele. Ele ejetou, ótimo. Arcanjo recua pra cá. Você já levou todo o dano que você podia levar já. Beleza? Tá, o crítico aqui tá só piorando a chance de acerto da arma. Tá, isso é o que crítico faz. Se ela não for destruída, piora a chance de acerto. Vamos trocar pra munição standard. Ele entrou em pânico. Segura, Wolverine. Segura.
Vai lá, Hoplite. Mata o coiote. O Tex, como é que o Tex tá? Bom, ele não tem mais a C2 dele, só pra ilustrar, tá? Mesmo que a gente tente acertar, é só 18%, então não vale a pena. O melhor que a gente faz aqui é dar first aid mesmo e jogar safe. Tá, esse carinha aí é uma missão pro Bushwhacker. Acabou a nossa munição de Gauss. Ups. Então vamos pregar o tag com LRM Sun. O Legion. Por cento. A gente tá quase destruindo o outro torso dele. Boa. O Legion também é uma obra de arte como piloto. Acertou a Wraith lá atrás. O Turtles agora só tem melee. Vamos ver como é que é a chance de melee dele. É 76%. Então vamos negociar isso aí. 83. A gente vai dar um punch. Com 61. Não. Kick mesmo, a gente não tem mais munição. Vamos lá. Se ele errar, ele tá morto. Aí ele não errou. Ótimo. Rave. Tá na hora de você me brilhar também, Rave. Physical Weapon. Bala nele. Ah, ela errou a droga. Se ela acertasse, tinha matado. Ele já tá apelando pro melee já, cara. Ele não tem mais armas. Então ele tá ultra unsteady. Deu um relinho nele, ele vai cair no chão. Aí, beleza, foi o relinho que precisava. Por isso que você não pula quando você tá com o Mech Unstable, viu? Aí, perfeito. Aí, turno do Archangel. Vamos mover ele pra cá. Vamos lá, Arcanjo, essa aqui é sua. A gente só tem 6 mísseis, então paciência. Onde que ele tá mais doído? 69, 58. É aqui. Bala. Tá. Felizmente ele não tinha munição para pegar aquilo. E não é como se o Arcanjo tivesse pouca munição, não, tá, gente? É porque a luta foi ridícula de longa. A gente tá puxando cada recurso que a gente tem aqui pra conseguir matar esses caras. Aí, Engine Destroyed, ótimo. Sobrou só o Low Cost agora. E matar esse Locust não vai ser fácil. Happy. Onde que é a Evacuation Zone ali? Como é que eu desço dessa montanha? Talvez por aqui? Aí agora, para esse Locust, a gente tem uma morte especial, que é a de Thundermines. Tex, como é que você tá, Tex? Continuando com First Aid.
Quase. Beleza? Yes, Commander. Agora você. Mount Up. Aqui. Confirmar. O Legion não vai fazer mais nada, tá? Tipo, até ele chegar nesse Locust, acabou a quinta encarnação de, sei lá, de algum ser maligno aí. Então, sprint. Ele tá vindo aqui só pra fazer uma entrega especial de Power Armor, tá? O Archangel, o que que você tem de munição, Archangel? 6 HEs, não vou de jeito nenhum te expor por causa disso. Você tá fora. Então, nossos dois Aethers puxaram literalmente o limite do que eles aguentavam, tá, gente? Os dois fora da batalha. Não tem mais nada que a gente pode fazer. Esse Wolverine aí foi campeão também. O Tex continua aqui com o First Aid, é porque ele tá entrando em pânico de novo. Prove it unsettled. O Legion continua passando o turno dele. O Turtles. Eu acho que dá pra vir aqui. Dá um brace. A Wraith. Vamos dar dismount. Vou ver ela pra cá, virar ela. E dar brace. Ele já começou a levar dano interno nas pernas. Tá. Já já ele vai perder elas. O Archangel é só dar Brace. Roger that. Digging in. Ótimo. Pegamos uma das duas pernas. Continua na busca dele pelo Charge Infinito. Aqui eu vou trocar de Thunder para Chaff, porque eu vou poder dar target aqui e o Chaff ainda faz bastante dano, tá? Apesar de só 30% acertar. Pode errar todos, sempre é uma opção. O Tex continua com o First Aid dele. Cara, se o Tex ejetar, eu vou ficar muito puto. Porque a gente fez tudo certinho até agora, tá no limite as coisas. O Legion, Brace, Archangel, Brace. O Turtles. Como é que você tá de perninha, Turtles? Ah, é perigoso. Muito perigoso.
Eu tava pensando em vir aqui, ó, e dar um melee nele, tá? Porque é garantido que vai acertar, mas não vale a pena. Tá? Porque se eu perder a perna dele, vai custar caro, etc, etc. Então, Turtro, você fez tua missão, só que não. É, só dá um brace. É um Wraith. O Wraith tá na posição de tiro? Tá. Wraith, você tem uma missão na sua vida, que é acertar esses três tiros nessa perna. Se você fizer isso, você é campeão dessa partida, hein? Vai lá. Wraith, você é um gênio. Nossa senhora, o Wraith deu um carry muito hard, meu Deus do céu. Que missãozinha. Caramba, clã, que missão. Esse vai ser o episódio mais longo da história desse canal. Acho que eu nunca pus um episódio tão longo de uma série igual esse daqui. Vamos ver agora nossas recompensas. Vamos ver o que foi destruído aqui. O Archangel, ele perdeu. Ele critou um ATM, mas não foi destruído. E ele não perdeu nada. Ótimo. O Tex, ele perdeu um Double Hit Sync e 1,5 tonelada de munição de Ultra C2. Que eu não sei se a gente vai ter para repor tudo isso, não. Beleza? E o Fire Moth só levou dano interno. Beleza, tá todo mundo bem. O Tex vai ficar fora da jogada por 30 dias. O Turtles por 15. Nossa senhora. A gente precisa de mais pilotos de backup. Next. Então vamos lá. Obviamente as duas peças do Black Lantern não tem nem que ver. Tá? Podemos pegar. É, o Rabbit Coyote é um mech que não é garantido, tá? Vamos ver. Cão Coyote. Ele tem dois mísseis, quatro lasers, é um mech razoável. Ah, Battle Mech, ele não é Omni. Né, sei lá. Nossa, motor de fusão standard. Que estranho isso para um clã. Mas não. Tá, vamos ver as coisas que caíram aqui. Foi isso aqui que acertou, que atravessou a armadura de alguém lá que eu tinha visto. Rocket Bolton é o single use, tá? Então são dois usos de 15 rockets. É forte. Bolton MS é legalzinho, tá? Os dois aqui são legalzinhos. Vamos pôr eles na pilha por enquanto. Large Laser Tronel. Só tem, gera mais 15, é um laser ultrapassado. Ele é M20 do clã, é bem-vindo. Medium ER Pulse Laser, tá muito forte também, mas é raríssima essa arma. Tive Probe, armadura primitiva, cockpit, Com Suit é legalzinho, aumentou o resolve, tá? Mas a gente não vai usar isso agora. FCS, Guardian SM, Guts Suporte A, dá mais um de Guts pro piloto. Tá, isso aqui é para quem quer fazer Mech Melee. Hitbank, muito bom. Então vamos lá. Ah, blá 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 blá. Ele dá 25% de resistência a dano de calor, tira 7 de hit por turno, 3 de visibilidade, 3 de sensor range e ele ocupa um slot e não pesa nada. Só isso. Tá? Só que ele, se eu não me engano, ele ocupa um slot de especialidade. Mas é um item muito bom. O Jump Booster Pack. Pra mech que pula, isso aqui é muito forte. Vamos ver se eu vou trocar ele por alguma coisa. Porque ele é o Jump Pack 2, ainda tem o 3 ainda. Vamos ver o que mais que tem aqui de importante. Patchwork Materials dá peso pro mech em troca de slot. Piloting Support B é um negócio que você coloca no slot B que dá mais um de piloting. É legalzinho, mas não é melhor do que as coisas que a gente pegou ali. Spike é difícil. Fazer dano melee. Spiked Helmet, mesma coisa. Amugals, a gente não tá precisando. ATM Health também não.
LBX Slug, LRM, SRM, Strike, Thunderbolt. Thunderbolt Kinetic Kill, essa eu não conheço. Nossa. Mais 50% de dano feito para armadura. Foi um desse daqui que a nossa Power Armor levou lá, que ela perdeu metade do HP. Bom, então aqui agora a escolha é a seguinte, ó, a gente quer o Bolton MS ou a gente quer o Jump Booster Pack? Qual dos dois é mais importante? Ou o Tandem. Tá, o Tandem é legalzinho, mas é um Bolton de Rocket. E honestamente, para os mechs que eu estou usando, que eu pretendo usar e o jeito que eu quero construir eles, eu acho que o Bolton de AMS ele é mais importante do que o Jump Booster Pack 2. Se fosse um Jump Booster Pack 3, eu pegava. Tá? Então é isso aqui, vamos ver se a gente dá sorte. Pegamos o Locust, pegamos o Rabid Coyote, um Sentinela, legal. Vamos ver o que mais. Pegamos o Medium Yar Pulse Laser. Nice, eu queria muito essa arma. Cockpit Small, Primitive. Pegamos o Jump Booster Pack. Nice. Spike de Fist, Spike de Helmet. Então vamos lá. É, vamos começar a vender as coisas aqui que a gente não tem necessidade, tá? Essa munição de SRM. Você deixa aí. Esse Standard Fusion Engine. O Spike de Helmet é uma coisa pirata, tá? Vamos ver o que ele faz certinho. Charge Attack, menos um de Gunner, menos um de Pilot, mais um de Guts. É, isso aqui é literalmente pra Mech Melee, gameplay do clã, a gente não vai fazer. Mesma coisa, Spike de Fist, tá? A gente tá fazendo gameplay do clã, então 100 melee. Giro Defense é muito forte, tá? Um Evasion e um de Defense, que é muito bom. Só que o Minimech não pode usar. FCS Primitive é lixo, Cockpit Small é lixo, eu disse é lixo. Armadura do clã não é ferro fibroso, é armadura comum, tá? Então pode vender. Machine Gun comum da Inner Sphere. E é isso. Tá? Fizemos um haul muito bom, 26 milhões de equipamentos. Continue. Beleza, meninos. A gente tem que fazer algumas cirurgias aqui nos nossos mechs, então vamos lá. Começar pelo Bushwhacker. Então, aqui com ele, ó, a gente quer colocar o Gyro de Defense, tá? Porque, de novo, os Omnimax não podem usar. Ele já tá com o sensor do clã. Beleza, em Weapons. A gente quer colocar esse Bolton de Rocket nele, porque ele é o único aqui que pode carregar isso aqui direito. Tá, aumenta um pouquinho o poder de fogo dele. O Bolton de AMS eu vou deixar para colocar no mech do Ted, tá? Então beleza, é isso aqui que ele precisa nesse momento. Ok, tá ótimo. Validate um dia só. Confirmar. Você, refit. A gente não perdeu absolutamente nada. Ótimo, então é só dar repair all. Tá, 3 dias para reparar os itens danificados. Confirmar. O Adder vai ser aqui que é onde a coisa acerta o ventilador, tá? Então vamos lá. Ele chegou a levar crítico no motor, tá? Repair all. Aí é o seguinte, ó. A gente tem que colocar um double heat sink nele. Senão ele não é um mech válido, precisa ter 10 heat sinks. E ammo. Vamos ver se a gente tem ammo de Ultra C2. Porque se a gente não tiver, a gente vai ter que trocar a arma dele. E adivinha, clã? Exato, a gente não tem, tá? Então essa outra C2 aí tá fora. Vamos tirar ela daí. Opções. A gente pode colocar uma outra C5, que eu acho que é o call certo, e tirar esse monte de Medium Pulse Laser, ou vamos ver o que mais que a gente pode pôr aqui. Ele tem slot de míssil, esse Adder?
Tem nos torsos. A gente pode colocar dois SRM-6 Strix do clã e munição para eles. A gente deve ter uma half beam perdida em algum canto aí. Tá aqui. Que é pouco tiro, tá? Isso aqui dá 10 volês só. Opções. Opção seria pôr o Strike 4, tá? Mas a gente não tem. Vamos fazer o seguinte, ó. Pera aí. A gente tem um Strike 4, então vamos colocar ele aqui. E aí a gente pode pôr 1,5 toneladas de munição, que faz mais sentido. Beleza? Então, 1,5 toneladas. Beleza. E aí a gente substituiu ele de um Mac Mega Long Range para um Mac mais Short Range. E aí é o seguinte, esse Enhanced Imaging aqui perdeu o propósito de deixar ele nesse Mac. Vamos tirar, porque agora esse Mac é um Mac de mais curto alcance, ele vai levar muita porrada. E por isso, a gente vai colocar o Bolton MS nele. Não dá? Ué? 2,28 por causa do Exchanger? Eu acho que é por causa do Exchanger, né? É, por causa do Exchanger. Droga. Então, vai ficar o Exchanger. Não dá pra pôr o MS nele. Então, esse MS vai pro Bushwhacker. Tá? Porque o Exchanger tira a capacidade máxima de peso que ele pode carregar. Paciência. Paciência. Beleza? Tá bom assim. 5 dias. É, foi menos do que eu achei que ia ser. Validate. Confirmar. Confirmar. O FireMoth é só dar repair também, eu acho. Vamos ver. É, nada foi quebrado, beleza. Repair all. Validate. Confirmar. Então, a única, vamos pôr, infelicidade de guerra que a gente teve foi a nossa Ultra C2 que virou areia. Tá? O resto foi só os pilotos que, bom, vão ficar um tempinho parados de molho. Ok? O que mais que a gente tem que fazer? A gente tem que dar uma olhada na Store. BattleArm LRM, essa eu quero ver. Tá, basicamente é um LRM com um único reload. Ou seja, é 10 de dano. Pff, lixo. LRM10 do clã é legal, SRM6 é legal. Mas a gente já tem tudo isso. Tem um LBX2 ali que eu acho que é uma arma pequena demais. O Guardian SM é muito bom, mas tá muito caro, mas vamos lá, véio. A gente precisa de comprar SM pros nossos mechs. A Mugauss a gente não tá precisando, Mortar Fascan também não. Mortar Guided, é legalzinho ter 0,5 tonelada de Guided. E uma Double Beam de Ultra C10, que vai ser útil mais pra frente. Beleza. Próxima coisa que a gente quer olhar, Hiding Hall. É os três mesmos, então não. Agora a gente tem que passar o injury do Hello Kitty e o work dos Macs. Então vamos passar o tempo. Next. 649. A boa notícia é que a gente está super bem de dinheiro, tá? A gente provavelmente vai ter que segurar os dias do Turtles e do Legion também, tá, gente? Vamos ver. Beleza, isso aí a gente vai descobrir no próximo episódio. Então vamos vir aqui no Barracks, dar uma olhada em quem não tá injured, o Archangel. Com o Archangel a gente vai pegar provavelmente o Warlord, tá? Pra pegar Clustering Role Modifiers e Accuracy. O Derby não passou de nível. O Rap
Tá cada dia mais feliz. Beleza, confirmar. MechWarrior training complete. I'm here. I'm here. Só confirmando, é, tá certo. Hello Kitty, saiu do banco finalmente. Joker like you, a hero is some type of weird sandwich, not some nut who takes on three tigers. Esse carinha aqui a gente vai ter que usar ele agora. Então ele é o quê? Militar? Ele é militar. Então é aqui, aqui, aqui. Com Focus Fire. E começar a trabalhar ele pra cá. Confirmar. Training complete. O resto do pessoal tá todo mundo ferido. Então a gente tem. Um, dois, três. A gente tem exatamente quatro MechWarriors pra ir. E a gente não vai fazer a próxima missão com as Power Armors, tá? Porque tá todo mundo ferido. A gente vai ter que esperar eles saírem da enfermaria. Dito isso, vamos dar uma olhada aqui na engenharia. E vamos fazer o upgrade do ginásio para ganhar Medical Points, que agora é a hora boa para fazer isso. Beleza, meninos. Era isso no episódio de hoje, episódio mais longo da história desse canal. Espero que vocês tenham gostado, tá? Pra quem achou que a série não ia ter dificuldade, a gente fez uma batalha impensável de difícil. Eu não achei que a gente ia conseguir sair sem perder tudo. Obrigado pela sua audiência. Pra quem gosta de episódio longo, espero que vocês sejam felizes. Aquele abraço e até mais.